Então, como é que eu transformo essas esferinhas na base mesh, numa malha, para me começar a distorcê-la? Simples. Você vai vir aqui, ó. Eu tenho uma coisinha chamada Adaptive Skin, que são as propriedades básicas, né, de como é que esse personagem, que são esferas, vai se tornar polígonos, né? Então, se eu aperto a tecla A, ele vira polígono, olha lá, né? Isso também funciona se eu clicar aqui em Preview. Dá no mesmo, tá? E a densidade da malha, você vê que está bem quadrada, porque eu estou começando com a Base Mesh, certo? Mas, se eu quiser que ele tenha mais detalhe logo no início, eu posso, tá? Eu posso pegar aqui em Density, ó, botar 2, por exemplo, e quando eu apertar a tecla A, ele já vai ficar mais suave. Mas eu não quero isso ainda, porque eu estou na fase de blocagem, né? Tem um vídeo no canal falando sobre o que é uma Base Mesh, tá? Mas, basicamente, é como se fosse a forma geral do personagem, certo? Beleza? Uma coisa que eu sempre faço também é eu tiro, deixo o Dynamesh em zero. Tem gente que trabalha aqui, quando você aperta, ele já perde detalhes. Eu não quero isso. Então eu vou ficar com esse previewzinho aqui mesmo, certo? Beleza? Então o que é que eu faço para transformar isso aqui realmente em polígono e começar a mover as coisas? Você clica aqui, ó, Make Adaptive Skin. Então ele vai criar, né? Quando eu fizer isso, pessoal, olha, saca bem aqui em cima que aqui nas minhas tools, né, eu só tenho a ZSphere01, que é esse projeto aqui que eu estou trabalhando, né? Mas quando eu clicar em Adaptive Skin, vai aparecer um novo modelo, que é justamente a minha Base Mesh, certo? Veja só, Make Adaptive Screen, quando Skin, quando eu subir ali em cima, ó, eu tenho a minha ZSphere01, que é esse aqui que eu estou vendo com vocês. Mas olha o que ele criou aqui do lado, ó. Ele criou a Skin Sphere. Aqui já é o meu personagem. Se eu voltar para esse aqui, que é a Z esfera, e apertar A, eu tenho as bolinhas, ó. A Base Mesh guardada. Todo momento eu posso voltar nela. Mas se eu vier para esse outro, que foi o que eu exportei, ó, agora ele está completamente de polígono e eu não consigo mais voltar.